Ainda. Olha, eu vou dizer à produção que, por gentileza, consigam duas cadeiras para que Nando e Sandy fiquem aqui com a gente. Para não ter que ir, né? Vamos ficar aqui na festa. Por favor, traga duas cadeiras. Isso. Por favor. Opa, vamos. Senta aí. Traga um uísque. Para Sandy, uma água. Sem gelo. Um suquinho de laranja. Você não senta, fica em pé. Fica em pé, você canta. Porque eu vou cantar aqui com uma figura maravilhosa. Ah, mais alguém? Tem uma pessoa. Aliás, uma pessoa não, ele vale por duas, ele é enorme. Dê um play. Que no a dos en tres, que la vida va y viene, que no se ni tiene, qué sé yo. Pero miénteme aunque sea, dime qué hago que entre nosotros dos, que en tu habitación nunca sale el sol, no existe el tiempo. Cante. Llévame si quieres a perder a ningún destino sin ningún porqué. Venga, hombre. Ya lo sé, qué corazón que no ve, corazón que no siente, corazón que te miente, amor. Sabes que el fondo de mi alma sigue aquí el dolor por creer en ti que fue de la ilusión y de lo bello que es vivir. ¿Para qué me curaste cuando estaba herido? Si hoy me deja de nuevo el corazón partido. ¿Quién me va a entregar tus emociones? ¿Quién me va a pedir que nunca me abandones? ¿Quién me tapará esta noche si hace frío? ¿Quién me va a curar el corazón partido? Que llenará de primavera este enero y bajará la luna para que juguemos. Dime si tú te vas, dime cariño mío, que me va a curar corazón partido. ¿Quién me va a entregar sus emociones? ¿Quién me va a pedir que nunca me abandone? ¿Quién me tapará esta noche si hace frío? ¿Quién me va a curar el corazón partido? Que llenará de primavera este enero y bajará la luna para. Dime si tú te vas y mi cariño mío, que me va a curar el corazón partido. ¡Sí, dinero, go! Solamente aquello que te sobra nunca fue compartir sino dar limosna, amor. Si no lo sabes tú, te lo digo yo. Después de la tormenta siempre llega la calma, pero sé que después de ti, después de ti no hay nada. ¿Para qué me curaste cuando estaba herido? Si hoy me dejas de nuevo. ¿Quién me va a entregar tus emociones? ¿Quién me va a pedir que nunca la abandone? ¿Quién me tapará esta noche si hace frío? ¿Quién me va a curar el corazón partido? Que llegará de primavera este enero y bajará la luna para que juguemos. Dime si tú te vas, dime cariño mío, que me va a curar el corazón partido. ¿Quién me va a entregar sus emociones? ¿Quién me va a pedir que nunca me abandone? Que me va a curar el corazón partido, que llenará de primavera este enero y bajará la luna para que juguemos. Dime si tú te vas, dime cariño mío, que me va a curar el corazón partido. Que me va a curar tus emociones, que me tapará esa noche si hace frío. Que me va a curar el corazón partido, que llenará de primavera este enero y bajará la luna para que juguemos. Dime si tú te vas, dime cariño mío. ¿Quién sabe cantar? ¿Quién sabe cantar? ¿Quién me va a entregar tus emociones? ¿Quién me va a pedir que nunca me abandone? ¿Quién me tapará esa noche si hace frío? ¿Quién me va a curar el corazón partido? ¿Quién llenará de primavera ese enero? Dime, Macao, dime, Macao. Dime, ponga, ponga. Oh,
infinito. Que rico! Olha, Manel, obrigado! Que me desculpe, Jane Herondi, mas está nascendo um novo casal aqui. Como era a música de Jane Herondi? Não se vá. Por aí, né? Não me abandone, por favor, pois sem você vou ficar louca. É o ciúme que está nos separando, pouco a pouco. Uma dupla de geminianos, hein? É. Isso também não é para qualquer um. São uma quatro dupla de aqui, geminianos. Né? São quatro. Magal, algumas semanas atrás, veio a Débora Falabella aqui. E nós colocamos... Me falaram. Agora, banda, manda que ele canta pra gente no improviso geral. Vamos ver, ele vai ter que cantar no improviso total. Tenho um mundo de sensações, um mundo de vibrações que posso te oferecer. Tenho ternura para brindar-te, carícias para entregar-te, é pouco para te aquecer. Serão dias mais felizes se virem junto a mim. Espero que decidas, é só dizer que sim. Tenho mil braços para abraçar-te, mil bocas para sentir-te, mil noites para viver. Tenho um mundo que é cordial, de coisas maravilhosas que tanto sonhar vais ter. Serão os dias mais felizes se virem junto a mim. Espero que decidas, é só dizer que sim. Tenho. Liga no automático. É, isso é uma maravilha. É demais mesmo aqui. Agora, oi. Essa dupla vai cantar, né? Claro, tá todo mundo cantando. Não, eu vou pedir mais um banquinho pra Magal. Magal, sente lá. Vou sentar lá. Traz uma vodka. É? Litro, né? Pra homem também. Olha, Serginho, eu vou abrir aqui uma campanha no seu programa. Eu pedi ao diretor uma licença, porque você sabe que meu negócio é axé, né? Meu segmento é axé. Quer me achar na loja, vai na prateleira do axé. Eu detesto esse negócio. Diverte, vai cantar outros lances. Não é comigo. Meu negócio é bota a mão pra cima e tira o pé do chão. Não é, não é, meninos. A gente gosta disso mesmo. Aí, eu queria abrir aqui uma campanha para que cada artista no seu segmento, seja axé, seja rock, pop, sertanejo, samba, hip-hop, whatever, que traga a sua vinheta personalizada do seu programa. Ah, vou dizer. É. Pois é, tá vendo? Tá vendo como eu gosto de você? Tá vendo como você... Olha que cabecinha. Seu safadinho. Banda, vai começar o programa, né? Eu sou o passarinho, tá? É porque tem um passarinho que a gente não tem no sampler. Que o passarinho fica... Vá! Sensacional! Gostou? Pô, adorei! Agora eu quero ver esse meu autoconto aqui fazer também. Duvido! Duvido!